Vamos lá, quem são os homens mais bonitos e fortes dos anos 90? Que a gente aqui entende disso. Homem bonito. Sim. Não é? Um dia. Efeitos especiais dos anos 90. Não fala mal dos meus anos 90, não. Pera aí, boa tarde. Boa noite, me vi vendo Zina, Oxena. É, ah. Foi meio. Começando mais um Matando Robô Gigante, senhoras e senhores. Olha aí, Betão, Gordirro, eu estou com esse óclão aqui bonito. É uma opinião sua, vamos só deixar claro. Mas a minha opinião é a mais importante da internet, vocês não viram? Ah, sim. Vocês não ficaram sabendo? Quando você é um influenciador, essa é a premissa que a gente parte, né? Você tem que acreditar que a sua opinião é mais importante até do que os especialistas, ora bolas. Mas esse óculos aqui, muito bonito, muito faceiro, em homenagem ao nosso querido amigo Rogério Vilela, que tem o excelente inteligência limitada, onde o Matando Robô Gigante fez uma visita não faz muito tempo, né? E dentre os muitos assuntos, Gordirro, que nós debatemos lá, nós nos perguntamos e se a Marvel, o MCU, tivesse dado certo nos anos 90? Quem teria sido e tal, os atores e tal? Curiosidade, eu tava sóbrio ainda nessa hora, porque... Época é ótimo, né? É porque nesse podcast aí, eu e Vilela, a gente resolveu tomar um whisky. Sim. E lá se foi uma garrafa. 4 horas de podcast, né? Lá se foi uma garrafinha. Eu mato uma em uma hora, porra. Então, na minha conta, seriam 4 garrafas, pô. Cara, foi muito bom. Inclusive, terminando esse MRG show aqui, o pessoal do canal, dá um pulinho, bota lá. É Inteligência verdade. Limitada, muito matando legal. Robô gigante, foi muito bacana. Muito legal. E a gente falou, cara, a gente tem que continuar essa trend aqui, né? E a gente ficou perguntando, e se a DC, no caso, a DCU, tivesse funcionado como um grupo, né? Claro que tivemos Super-Homem, Batman e tal, mas a Liga da Justiça, dessa forma, nos anos 90, trouxemos um homem que esteve presente em todas as épocas da humanidade, nosso querido Gordinho. Boa, eu preciso organizar uma coisa aqui. Vamos levar a sério o nosso trabalho aqui. Por sempre? Então... Não. Ele tem o título do tal do Rei da Ironia. A gente vai começar, que nem o James Gunn está restartando o DCU, a gente vai começar esse DCU nos anos 90. Então vamos entender que a gente está ali... É, 94, é Tetra, aquela coisa, porque já teve o Batman Retorno, foi um sucesso do Tim Burton, mas a gente tá começando uma parada nova. O último filme do Super-Homem foi lá atrás, década de 70 e tal. Então... Pode corrigir, o último do Super-Homem foi em 87, que foi o A Em Busca da Paz. Ele joga as bombas atômicas no sol. Então, é horrível. A gente vai ignorar isso aí, porque a gente vai começar o DCU, e aí eu pergunto, vamos começar por onde, senhores? É importante. Deixa eu entender, então. A gente vai partir do princípio que o Batman ele não foi lá pro Val Kilmer, pro George Clooney, não. Nada disso. Mas tá, não nos impede de escalá-los. Não. Tem essa regra. Não. Então, vamos lá. Eu quero colocar já uma polêmica aqui. Mas vamos começar com quem? Com o Super-Homem ou com o Batman? Vamos começar com o Batman, porque... Erro. Você acha errado? Claro que é erro, porque é o que tem mais tempo presente de tela já. E a gente acabou de vir do Michael Keaton em 92. A gente tem que resgatar o Super-Homem, cujo último filme foi uma merda e foi em 87. Eu resgataria a Mulher Maravilha. Começaria pela Mulher Maravilha. Mas a casa vai começar com a Mulher Maravilha. Quem é o grande, né? É a tríade, beleza. A trindade, né? Mulher Maravilha, Super-Homem e Batman. Mas eu acho que eles iriam recomeçar com o Super-Homem. O Gordirro tem razão. Tá bom. Vamos fazer um casting de Super-Homem, depois Mulher Maravilha e Batman por último. Tá bom. Vamos lá. Quem são os homens mais bonitos e fortes dos anos 90? Que a gente aqui entende disso. Homem bonito. Sim. Não é? Ou só eu e o Gordinho aqui gostamos de homens suados, com espadas? Não, gosto muito. Só gosto uma preferência muito. Nacional, cara. Nacional. Lógico. Futebol é só homem sem camisa, suado, correndo. Ó, para logo essa porra por aí. Tá, mata aqui, fela da puta. Nos anos 90, um super-homem... Já com tem, aquele rosto... Vamos lá, Gordinho. Brendan Fraser. Antes, inclusive, de fazer a múmia. Já seria o super-homem. Pô, pior é que é bom. Brendan Fraser, ele foi, de fato, cotado para ser o super-homem algumas vezes. Bem lembrado. A gente tá pegando ele mais novinho do que a múmia, de 99. Estamos pegando ele uns 5 anos mais novo, ou seja, pronto para render 3 filmes do super-homem. E ainda mais jovem. Ele realmente é o jovem Clark entrando
Batman e Metrópolis, ó, redondinho, gente. Mas olha só, nos anos 90 a gente tinha um belo e famoso John Travolta. Não, John Travolta, não, ele superou. Nada, ele porra, tava sendo ressuscitado pelo Tarantino, cara. É, ele já Fitch, tava, é verdade, ele já tava, é verdade. Ele já tava, ele foi jovem, com a idade mais ou menos do Brendan Fraser, lá pelo Saturday Night Live, entendeu? Isso é verdade, então, eu gosto do Brendan Fraser, é um cara extremamente carismático, talvez tivesse essa puxada de botar uma gracinha ou outra. Será que a gente quer uma pessoa um pouco mais séria? Ou ele se acha que ele faz um... Ah, ele fez filmes sérios também, aquele com Ian McKellen lá. E ele, ao mesmo tempo, meio bobo. Ele tem cara de Clark Kent bobo, caipira. O menino do Kansas. É o menino do Kansas, com seus valores levemente utópicos ali, do interior. Mas eu não vou descartar a ideia do Beto, não. Porque aí o Travolta tem papel. Lex Luthor. Não. Puta. Não. Não. Olha aí. Não. Eu só... deixa eu só botar mais um aqui, que eu ainda não tô tão convencido com esse super-homem. Queria trazer pra vocês, só pra gente avaliar. Claro, joga aí, pô. Por favor. Isso é um sofá jovem de teste. E lindo Ray Liotta. Ray Liotta é o Zod. Olha aí. Ray Liotta é o Zod. Estamos fechando aí. Já tem Zod, já tem Lex Luthor e só homens lindos, trouxe, hein? Um cara, pra quem não lembra, cara, quem não lembra do Ray Liotta, né? Só quem é muito novinho aqui, mas, porra, o Ray Liotta, ele era um dos caras mais... gentis, com cara de filha da puta de Hollywood. E lindo, lindo, lindo. Ele era um cara bonito, mas ao mesmo tempo ele um rosto marcadão, né? Por espinhas e tal. Ele tinha um olhar assim. Mas beleza. Eu tô com vocês. O levou a fazer, inclusive, a biografia na HBO do Sinatra, né? Por causa dos olhos azuis, né? Ele fez o Sinatra. Eu nem me ligava. Então, olha só, vamos ficar com isso então. Nós temos Brendan Fraser de Super-Homem e Ray Liotta de Zod. Maneiro, hein? Agora, o Lex Luthor, eu quero fazer um voto do esquecido e excelente David Morse. Sempre quis ver. Me lembra o David Morse. É o pai da Jodie Foster em Contato. Isso. Ah, esse cara é excelente. Ele sempre fez... Pô, eu tava no Green Mile, ele fez trocentos no filme dos anos 90. Você citou o David Morse? Ele tá no elenco de A Rocha. Aí eu tiro ele e chamo Ed Harris pra Lex Luthor. Puta, Ed Harris também é sinistro. Ben Kingsley. Ben Kingsley também, mas porra. Eu acho que ele não puta ator. Não, claro, sem dúvida. Ah, reserva ele pros Batman, calma, a gente tá colocando só gente boa no Super-Homem. Pois é, vamos deixar por enquanto essa equipe. Eu ficaria com o John Travolta. Eu acho que o John Travolta seria um baita de um Lex Luthor, com aquele carecão que a gente sabe que ele tinha. Agora ele tá assumindo a careca e ele é grande, né? Ele também é um cara muito alto. Isso. Ele é presença. E bonitão também, presença. Então ele é um contraponto. Boa. É, eu vou ficar. Eu tinha um nome. Vocês estão matando muito rápido. Tem que agitar, claro. Aqui, MRG, isso aqui não é podcast, O mestre linguiça parece um cano de espingarda. Se quem quiser o podcast da MRG, vai lá no Spotify. Dá uma moral de campeão pro time. É. Só peraí, eu já tô querendo colocar um terceiro vilão, que aí sim, então, eu guardo o Red Harris para Brainiac no terceiro filme. Porra, combina. Ô, Beto, tá em desintonia com a gente aqui, vou te falar você hoje, hein? Vocês estão muito fáceis, assim. Que isso? Anos 90, Betão, são os grandes nomes. Vilão de Arrocha. Não. Pô, que isso? Exato. Brainiac. Você acha que ele é muito quente? O Brainiac tem que ser um ator... Cara, eu botaria o Brainiac com um ator esquisito, britânico. Christopher Walken, tá ligado? Um Christopher Walken. É. Pô, Christopher Walken ali nos anos 90? O T-1000, puta Brainiac. Ah, o Patrick... O Jay, como é que é o nome dele? Patrick... É, puta Brainiac que ele daria. O T-1000. Quem é o ator? Robert Patrick. Tá aí. Ele é tipo o João Marcelo, entendeu? Ele é dois nomes próprios, assim. Patrick. Pô, agora tu falou, Betão. Tudo bem, é um pouco de typecast, o cara vai fazer outra máquina e tal. Mas ele tem o olhar... O olhar gelado do Brainiac. Tem. Podemos ir para o... Lois Lane, querido. Lois Lane. Ah, Lois. Lois Lane. Anos 90. Eu seria ousado. Eu botaria a menina do Clube dos Cinco. Qual delas? A principal ruivinha. A Molly Ringwald. Ringwald. Nos anos 90. Ela tinha tomado um chá de sumiço naquela época, né? Ela tinha dado uma sumiço. Pô, não tem nenhuma japonesinha, não? Pra botar. Que nem a da série do Smallville. Ah, ela é misturada, Kristen não é? Crook.
né? Kristen Crook. Kristen Crook, ela é misturadinha. Cara, mas aí eu pegava, sabe quem? Eu pegava realmente a Gayle Weathers, uma das Friends, que foi repórter no Pânico, agora fugiu o nome, a Courtney Cox. Isso, pegava Courtney Cox. A Rachel. Pegava a Courtney Cox. Peraí, a Courtney Cox é a Mônica, gente, dos Friends. Tudo bem, é a Courtney Cox. Eu quero saber o personagem. Ela trabalhou em Pânico. Não, galera, vocês estão esquecendo. Anos 90, no auge do sucesso, Sandra Bullock. Tá de sacanagem. Sandra Bullock tem cara de Lois Lane. Sandra Bullock. Vocês estão malucos. O elenco tava ficando caro que chamar alguém de TV. Mas tudo certo. Eu ouvi o que disse, respeito totalmente. Se eu fosse o senhor, talvez dissesse a mesma coisa pra mim. Mas e se estivermos errados? Quem seria o Perry White? Temos que fazer o dono do jornal. Quem que tava lá nos anos 90, a gente pode colocar o Fishburne? Ah, oh, não, Fishburne é hoje, foi, né? Ah, o Fishburne tá novo. É, e tá novo aí nessa época. É, pode ser... Porra. Ed Murphy, como... Zoou total, né? Zoou total. Não, porra, o Máquina Mortífera, caralho. Pô, Danny Glover. Puta Barry White. Danny Glover. Porra, puta Barry White. Não é Barry White, não. Barry White. Ei, meus parabéns, olha só você. Você realmente me inspira. Você chega de super-homem, vamos trazer aqui a nossa querida amazona, a Diana. Quem seria Diana Prince? Porra! Na hora. Falei dela. Zina, Xena, porra, direto. Não. Lucy Lawless. Anos 90? Lucy Lawless tem músculo. Lucy Lawless tem beleza. Morena. Boa atriz. Senhoras e senhores, eu vos presenteio com a Mulher Maravilha. Mulher Maravilha. G.I. Jane. Demi Moore, vocês estão malucos? Ah, não. Anos 90? Demi Moore. Demi Moore que tá voltando aí num papel que justamente brinca com essa coisa da beleza dela, né? Que é a substância. Não, tô falando de Landman. Fica a dica pra vocês, vejam a série Landman. Tá. Demi Moore tá lá. De novo, o Beto tá querendo estourar o meu orçamento, porque eu sempre tô tentando chamar alguém da Demi TV. Demi Moore. Pô, Demi Moore, gente. Não, vamos lá. Vamos lá. A Demi Moore, baita atriz, baita corpão. Excelente. Queijo quadrado. Morenaça também, queijo quadrado. Ela é uma ótima ideia para a Mulher Maravilha. É uma briga boa. Não, voto com o Beto. Tá bom, vamos lá. Demi Moore, Mulher Maravilha. Muito Mulher Maravilha, né? O namoradinho, o Capitão Steven Trevor. Capitão Trevor, quem é? Tanto faz, né? Ah, mas tem alguém que era o galã barato da época? Quem era o Paul Rudd? Eu sei que ele tava lá. Tem alguém dos anos 90 que ele era muito novo nos anos 90. Tava fazendo patricinhas de Beverly Hills. A gente pode pegar o próprio Johnny Depp, que tava brilhando com Don Juan DeMarco. Muito grande pra ser Steve Trevor. Nesse momento tinha que ser Reeves. Tinha que ser o Keanu Reeves. Keanu Reeves é interessante pra ser o namoradinho. Cara. Vocês esquecem que nos anos 90 ele ficou fazendo Bill e Ted até estourar com velocidade máxima. Então ele serve. O garotão. Serve. Mas deixa eu perguntar. O casting do Keanu Reeves convence como I'm a pilot. I know how to fly a plane. Sim. Vocês compram? Eu não compro ele de piloto de avião. Não consigo. It flies. É muito bom, né? I can see my house from up here. Isso significa que terei que ir para a academia militar. Senhor. E quem é o grande vilão aí, o vilã? A Mulher Maravilha tem mais vilã, aí né? Aí a tem gente chama mulher... Lucy Lawless pra ser a Tiger. Porra, tá aí. Pronto, aí já tem um respaldo. A tigresa. Então tá, a gente trocou Demi Moore, Mulher Maravilha e a Lucy Lawless. Isso ocorre Hollywood tranquilamente, gente. Você coloca no sofá pra ler o papel, de repente quer o vilão, vira o herói. Isso é normal, isso é tranquilidade. Schwarzenegger aconteceu isso aí. Pois é. I was supposed to be the hero. I was gonna be Kyle Reese coming from the future. Muito bem, vamos então ao nosso Homem-Morcego. Porra, essa é difícil. Homem-Morcego. Olha, eu abri, quando a gente começou a falar ali do Batman e tal, a gente guardou, né? Eu falei, eu vou trazer uma questão polêmica. Mas, vocês acham que numa realidade alternativa como a que estamos criando, se o George Clooney tivesse sido bem encaixado, trabalhado, um texto bacana, vocês acham que ele poderia ter sido um bom Bruce Wayne barra Batman? Sim, sim, total. Eu acho ele um excelente... Eu não escalaria ele aqui na nossa mesa aqui. Eu tenho um outro nome, mas sim.
Pô, George Clooney. Eu acho que o filme é ruim, Plantão não é médico, que ele, tipo, pô, o cara exato. Tava no IA. Eu preciso fazer uma confissão aqui que eu odeio o Afonso Solano. Porque, mas entra na fila, pô. Porque, pô, é errado, sou hater seu. Tipo isso. Porque por 30 segundos, ou porque você falou primeiro, que eu já tava aguardado desde o início. Pô, vou tirar o George Clooney lá do IA e vou jogar como Batman. Porque ele merece, né? Tamo né? Faltou a mas... chance de um bom filme pra ele, né? Eu acho que ele é um bom Batman, mas como a gente já viu e não deu certo, eu vou sugerir... Mas será que as pessoas não iam identificar ele rápido de Batman? Porque ele tem uma coisa de falar assim, né? Yeah. Ele, todo mundo... Olha, eu botaria, senhores, o Mel Gibson. Nos anos como, 90... Como Bruce Wayne. Como Bruce Wayne. Deixa eu pensar. É a competição dos baixos, né? Sai Michael Keaton, entra... Pois é, entra... Pô, gente... Com o tampinha. Porra, meu irmão. Poxa, você acha que Bruce Wayne... Ele é pequeno, ele tem cara de Wolverine, tem cara, aquele cabelão... Ele não é refinado, ele não parece um... Cara, ele é australiano. Ele é um bronco. Ele não vai parecer. Vocês querem um bom ator? Vocês querem vai, um bom joga ator? Mais, joga mais, bom tá ator. Isso. Bom joga ator. Não. Vamos lá, nos anos 90. Precisava dar uma malhada, mas isso aí Hollywood conserta. Hollywood ajeita. É, eu estou falando do que talvez, senhores, seja o melhor ator de todos os tempos, na minha preferência pessoal, o segundo, Daniel Day-Lewis. Como Bruce Wayne. Nos anos 90, meu irmão. É porque ele faz qualquer coisa bem. Ele fez O Último dos Moicanos. Ele seria fantástico como Batman. Interessante. Ele mexeria com... Cara, muito, ele traria muita atuação como Bruce Wayne. E ele já provou que fazia ação muito bem. Ele ia fazer um bom Batman. É uma aposta sensacional, Beto. Voto, coloca os 100 milhões no seu bolso agora. Que isso, moleque. Vambora. Boa essa. Essa foi boa. Sabe quem tava bombando? O Alec Baldwin nessa época também. É, ele tinha feito o Sombra, né? A gente tem que botar o Alec Baldwin. Belo tiro, Beto. Belo tiro. Alec Baldwin aí seria duas caras. Seria duas caras do Daniel Day-Lewis. Porra! Olha aí, duas caras. Duas caras, um bom duas caras. Mas é porque... E lembrando, hein? O Alec Baldwin, nessa época aqui nos anos 90, ele era ator sério. Sério assim, de fazer papel de filha da puta, de cara do governo, né? Não, espião, e não sei o quê. Ele tinha saído do Jack Ryan, tinha... Tava... Ele foi revelar-se um cara muito bom com comédia mais pra frente dos anos 2000. Na série com a Tina Fey. Na 30 Rock, pra frente, Saturday Night Live. Isso, Saturday Night Live o impulsionou a ganhar a carreira, a ganhar um papel fixo cômico de no 30 Rock. Não brinca. Mas, senhores, esse Batman agora vai resolver o que a gente tem de dívida histórica com o Willem Dafoe, né? Chega, né, gente? Agora o Coringa é o Willem Dafoe. Né? Agora o Willem Dafoe. Agora tá o Coringa é o Willem Dafoe. Por favor. E se ele estiver ocupado com as filmagens, chama o David Bowie. Aí, beleza. Mas olha, o David Bowie também é interessante, hein? Não, mas o Willem Dafoe. Não tem outro cara que nessa época... Fez a Paixão de Cristo, né, cara? Ele já tava na idade boa. Paixão não, é... A última tentação. Tentação de Cristo, isso. A Paixão ele tinha feito... Claro que ele fez filmes melhores. Eu vou só citar porque ele tá com cara de maluco no Velocidade Máxima 2. É, aquele lance doidão ali. Mas ele é bom. Ele é excelente. O Willem Dafoe é sensacional. E então ele é o Coringa. Que a gente tem, né? A gente sempre sonhou com o Willem Dafoe de Coringa. É verdade. E o Alfred? Total. Eu tenho uma. Opa. Vamos lá. Jonathan Pryce. O Papa. Papa Game of Thrones. Papa Game of Thrones Brasil, filme. Cara, ele é uma escolha excelente. Ele sempre vai ser excelente. Esse é um ponto do Jonathan Pryce. Não, muito boa. Muito boa escolha. E eu não gosto desses caminhos que a galera toma pra te botar o Jeremy Irons como... É, pô, um acho cara uma desse merda tamanho, isso. Aí a gente aproveita que ainda tava vivo o nosso querido Batman de 66, Adam West, e vira prefeito de Gotham, sabe? Aquela ponta gostosa, tá, né? Que a gente vai gostar de ver, sabe? Tipo... ou então faz uma zoeira total e bota ele de Gordon. Bota ele de... Mas vou falar pra vocês, sabe quem seria um puta Alfred também? Eu sei que eu citei o Jonathan Pryce, mas o James Cromwell, ele seria um puta Alfred. O pai do Baby, o vovozinho do Baby, o porquinho atrapalhado. Aquele cara dos anos 90, ele é muito Alfred. Excelente ator. Cara, eu vou te falar que eu preferi até ele. Pra dar uma sumida, mas ele só eu
também. Tá lá pra, e pra ele servir, tem um, um rosto, é uma bondade de vovô e tal. Ele é um cara com olhos bondosos. Eu acho que seria essa figura paternal pro Bruce. Porra, maneiro. Falta mulher gata. Falta mulher gata. Mulher gata Madonna. Esse vestido de espartilho, tô Madonna. Tentando não botar as atrizes que a gente botou nos Vingadores lá no Vilela. A gente não botou a Madonna. Botou. Ela era a Viúva Negra ou a Viúva Branca. Uma das duas era ela. Eu acho que a Viúva Negra. Mas ela é excelente mulher gato, de fato. É. Não podemos com a Michelle Pfeiffer, evidentemente. Quem que foi quase a mulher gato, Gordillo? É aquela moça do Blade Runner. A Sean Young. Sim, a doida. A doida que... Lembra da... lembra doida da Sean... mesmo, gente. Não é misoginia, não. A mulher apareceu vestida de mulher gato na casa do diretor antes do casting, tá? A Sean Young, pra quem não lembra, não é Sean Young. Parece lutador, né? Não, de filme do Van Damme. É Sean Young. É, ela é, gente, aí, vocês estão vendo no Blade Runner, né? O par do Harrison Ford. Ela tem um olhar muito penetrante, foi a né? Foi original do Duna, também do David Lynch. Aquela mina do... Tem duas que são muito boas. A mina do Pânico, que nessa época ela tinha feito aquele Garota Selvagem. E mina do Pânico. Neve Campbell. Tava bem pra fazer esse papel. E a mina do... Força em Alerta. Lembra aquela menina linda? Lindo, lembra? Eric Eleniak? Eu acho que é. Não, Eric Eleniak, ela só faz um striptease no filme, gente. Pelo amor de Deus. Ela veio de SOS. O Beto ficou preso. Bom, mas... O Beto ficou... Mas ela deixa é eu fazer linda. Uma... Ó. It's Russell. Pensar fora da caixa. Calma. Anderson. Vem comigo. Mas é escolha fácil. Deixa eu tentar botar uma escolha um pouco fora da caixa pra ver se vocês compram. Calma. É. Senhoras e senhores, mulher gato. Salma Hayek. Salma Hayek. Então eu vou com a tia Zeta, Catherine Zeta-Jones, que já tinha feito ação Também é boa. Armadilha. Mas é fácil. Ela no Armadilha. Imagina a mulher gato com aquele sotaque, cara. O sotaque da Salma Hayek. El mulher gato. El mujer gato. Eu gosto, hein? Eu gosto. Aí eu dizer que era... Que era problema de classe, porque... Claro que a mexicana ia ser ladra, entendeu? Eu ia reclamar, pô.